O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que a conhecemos pela anunciação do anjo, a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Entoemos louvores à nossa Mãe Aparecida. Graças vos damos, Senhora, Virgem por Deus escolhida, para Mãe do Redentor, a Senhora Aparecida. Irmãs, vamos ficar todos em pé para iniciarmos a nossa celebração com o nosso canto de entrada. Eu sou o caminho. Verdade.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Saudação muito fraterna a você, querido peregrino de Nossa Senhora, que reza conosco neste momento. Saudamos também a todos aqueles que rezam conosco através da Rede Aparecida de Comunicação. Queremos lembrar todas as intenções para essa missa que estão ali pertinho de nós, aqui pertinho do altar, e colocamos no coração de Deus o aniversário matrimonial de Ronaldo Godoy e Maria Elisa Pinton de Godoy, ordenação sacerdotal de Padre Neilton de Mota Junqueira, missionário redentorista. Aniversários: Maria Augusta da Cruz, Maria Inês da Silva Oliveira Fontes, e ação de graças por 52 anos de vida religiosa de Padre Rubens Gomes de Carvalho, que trabalha na pastoral desse santuário, e ainda pela alma de Alessandra Miguel Pereira. Que o nosso coração se volte para o Deus da vida, e eu vos desejo que a graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo, nosso Redentor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, nós celebramos hoje Santa Águeda, a Santa da Bondade, que testemunhou o Cristo com o seu martírio. Vamos pedir perdão a nosso Senhor, porque precisamos ser santos também. Precisamos desta graça de Deus. Mas Deus vai agir em nós à medida que abrimos o nosso coração para que Ele possa nos fazer santos e santas. Pedimos perdão rezando. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores humilhados, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe nossos pecados, nos dê a paz e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Concedei-nos, Senhor, o vosso perdão, por intercessão de Santa Águeda, que sempre vos agradou pelo mérito da castidade e pela força do martírio. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados, coração aberto, acolhendo a palavra do Senhor. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, Salomão convocou junto de si, em Jerusalém, todos os anciãos de Israel, todos os chefes das tribos e príncipes das famílias dos filhos de Israel, a fim de transferir da cidade de Sião, que é Jerusalém, a Arca da Aliança do Senhor. Todo Israel reuniu-se em torno de Salomão no mês de Etanim, ou seja, no sétimo mês, durante a festa. Vieram todos os anciãos de Israel, e os sacerdotes tomaram a arca e carregaram-na junto com a tenda da reunião, como também todos os objetos sagrados que nela estavam. Quem os carregava eram os sacerdotes e os levitas. O rei Salomão e toda a comunidade de Israel
reunida em torno dele, imolavam diante da arca ovelhas e bois em tal quantidade que não se podia contar nem calcular. E os sacerdotes conduziram a arca da aliança do Senhor ao seu lugar, no santuário do templo, ao Santo dos Santos, debaixo das asas dos querubins, pois os querubins estendiam suas asas sobre o lugar da arca, cobrindo a arca e seus varais por cima. Dentro da arca só havia as duas tábuas de pedra que Moisés ali tinha deposto no Monte Horeb, quando o Senhor concluiu a aliança com os filhos de Israel, logo que saíram da terra do Egito. Ora, quando os sacerdotes deixaram o santuário, uma nuvem encheu o templo do Senhor, de modo que os sacerdotes não puderam continuar as funções, porque a glória do Senhor tinha enchido o templo do Senhor. Então Salomão disse: o Senhor disse que habitaria numa nuvem, e eu edifiquei uma casa para a tua morada, um templo onde vivas para sempre. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Subi, Senhor, para o lugar de vosso pouso. Subi, Senhor, para o lugar de vosso pouso. Nós soubemos que a arca estava em Éfrata, e nos campos de Iar a encontramos. Entremos no lugar em que ele habita, ante o escabelo de seus pés o adoremos. Subi, Senhor, para o lugar de vosso pouso. Subi, Senhor, para o lugar de vosso pouso. Subi vós com vossa arca poderosa, que se vistam de alegria os vossos santos e os vossos sacerdotes de justiça. Por causa de Davi, o vosso servo, não afastei de vosso ungido a vossa face. Subi, Senhor, para o lugar de vosso pouso. Pregava boa nova, o reino anunciando, e curava toda espécie de doenças entre o povo. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, tendo Jesus
e seus discípulos, acabado de atravessar o mar da Galileia, chegaram a Genezaré e amarraram a barca. Logo que desceram da barca, as pessoas imediatamente reconheceram Jesus. Percorrendo toda aquela região, levavam os doentes deitados em suas camas para o lugar onde ouviam falar que Jesus estava. E nos povoados, cidades e campos onde chegavam, colocavam os doentes nas praças e pediam-lhe para tocar, ao menos, a barra de sua veste. E todos quantos o tocavam, ficavam curados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Palavra do Santo Evangelho que acabamos de ouvir ressoe profundamente em nosso coração. Irmãos e irmãs, apenas um pensamento. A partir desta palavra de Deus que acabamos de ouvir, o Evangelho de Marcos e o livro dos Reis, o segundo livro dos Reis, lá do Antigo Testamento, que vem nos falar da arca, que vem nos falar da nuvem, que vem nos falar da presença do Senhor junto de seu povo. Mesmo que seja um livro do Antigo Testamento, ele está falando para mim e para você hoje, aqui e agora. O que devemos entender a partir deste livro dos Reis, a partir desta leitura, desta liturgia? Deus que se faz sempre próximo do seu povo. Deus que está sempre junto do seu povo. A arca, a nuvem, que significam o mistério da presença de Deus. O Deus que se faz presente junto de seu povo. Toda a história bíblica, ela é a história de um Deus que caminha com o seu povo no meio da história deste povo. A história da salvação que acontece misturada com a história humana, com a história do povo de Deus. Como é bonito isto, não é mesmo? Só este sentimento, muito simples, mas que deve tocar profundamente o nosso coração. Simples no modo de dizer, porque Deus é simples. Deus não é complicado. E Ele fala para nós, então, do jeito que a gente é capaz de entender. E a gente olha o Evangelho que nós acabamos de ouvir, outra vez esta verdade do Deus no meio do povo. Jesus está ali, não está nos palácios, não está lá nas mansões, não está nas rodas sociais, está junto do povo. Claro que quem está nesses lugares também precisa de Deus. E se tiverem o coração aberto, Deus está junto deles. Mas olhe bem, Jesus está no meio do povo e do povo doente, dos pecadores, dos excluídos. Este povo que anseia pela vida quer tocar, pelo menos na barra da sua roupa, da sua túnica, da sua veste. Porque esse povo sabe, tocar na veste do Senhor é tocar nele mesmo. E Jesus que impunha as suas mãos sobre os doentes e os curava. Atitude revolucionária, que para o judeu daquele tempo, isto, tocar num doente era tornar-se impuro. E Jesus vem dizer, não, Senhor,
não é o impuro que vai contaminar o puro, é o contrário. Aquele que é puro é que vai purificar o impuro. Veja bem o contrário do pensamento dos judeus daquele tempo, e Jesus agora então mostra um jeito novo. Deus é aquele que se aproxima do seu povo. A história de Nossa Senhora Aparecida, que aconteceu por causa de Deus, e uma história que é de Deus, não é minha nem sua, é de Deus, junto de nós. A história de Nossa Senhora Aparecida é a mesma coisa, outra vez, Deus se aproximando dos pobres, dos excluídos. Ali na pesca da imagem, João Alves, Felipe Pedroso e Domingos Garcia. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, e fazei-nos fiéis à verdade de Cristo. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Fiquemos todos em pé. E vamos rezar com muita piedade a nossa prece, porque sabemos que precisamos de Deus sempre. E digamos, confirmai-nos, Senhor, em vosso amor. Todo o povo, confirmai-nos, Senhor, em vosso amor. Fortalecei vosso povo na força da esperança, pois a vida nos prova e nos experimenta em nossa fé. Confirmai-nos, Senhor, em vosso amor. Despertai no coração de nossos líderes sociais e governantes o respeito pela vida, pela justiça e a promoção da dignidade dos pobres e escravizados. Confirmai-nos, Senhor, em vosso amor. Guiai nossa comunidade na vivência de vossa palavra, e que ela se fortaleça na fé, em vós e na prática da caridade e do bem. Confirmai-nos, Senhor, em vosso amor. Ajudai-nos a enfrentar as dificuldades desta vida sem desanimar e testemunhar nosso amor por vós, a exemplo de Santa Águida. Confirmai-nos, Senhor, em vosso amor. Acolhei, Senhor Deus, a nossa prece, como acolhestes Santa Águida, Virgem e Marte, em vosso reino, e ajudai-nos a testemunhar vossa verdade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Podem sentar-se, liturgia eucarística inicia-se com a preparação das oferendas. Coloque no altar sua vida, suas preocupações, sua labuta. E se você quer, se dispõe a ajudar o santuário a se manter, você pode fazer a sua oferta aí nos cofres ou entrar em contato com a família dos devotos e participar desta família que enfeita e embeleza este santuário. Cantemos. Escolheu e depois
trouxe salvação e deu mais vida e alimentou o povo meu. Eu te ofereço vinho e pão, eu te ofereço meu amor, eu te ofereço vinho e pão, eu te ofereço meu amor. Irmãos e irmãs, rezemos todos para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Senhor, os dons que vos apresentamos na celebração de Santa Águeda sejam do vosso agrado, como vos foi precioso o combate do vosso martírio. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. O sangue que Santa Águeda derramou à imitação de Cristo para a glória do vosso nome, manifesta vossas maravilhas. Assim transformais a fragilidade humana em força e aos fracos dais coragem para o testemunho por Cristo, Senhor nosso. Por isso, com as virtudes celestes, vos celebramos na terra louvando vossa majestade, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo,
sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade e em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, que mediante a santa unção, lembrai-vos também, na vossa misericórdia, nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, Santa Águeda e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Erguendo nossos braços aos céus, bendizendo ao Pai por meio do Cristo. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Como filhos e filhas muito amados do Pai, rezemos confiantes. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, de todos os males e dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, e que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Estou uniando o corpo e sangue do Cristo, Deus, e Senhor nosso, que tirais o pecado do mundo, seja para a vida tende eterna. Piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o nosso pecado e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo do Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Você vai comungar com piedade, aproximando-se aí dos cordões de isolamento, recebendo a Sagrada Eucaristia, comungar imediatamente. Cantemos.
te domina o cansaço e já não puderes dar um passo. Quando bem ao mal ceder e tua vida não quiser ver um novo amanhecer, levanta-te, come, levanta-te, come, que o caminho é longo, caminho longo. Eu sou teu alimento, ó caminheiro, eu sou o pão da vida verdadeiro. Te faço caminhar, vale monte atravessar, pela Eucaristia, Eucaristia. Quando te perderes no deserto e a morte então sentires perto, sem mais forças para subir, sem coragem de assumir o que Deus de ti pedir, levanta-te, come, levanta-te, come, que o caminho é longo, caminho longo. Eu sou teu alimento, ó caminheiro, eu sou o pão da vida verdadeiro. Te faço caminhar, vale monte atravessar, pela Eucaristia, Eucaristia. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eis que vem o Esposo, ide ao encontro do Cristo, o Senhor. Oremos. Senhor nosso Deus, fortalecidos pela participação nesta Eucaristia, fazei que, a exemplo de Santa Águeda, nos esforcemos por servir unicamente a vós, trazendo em nosso corpo os sinais dos sofrimentos de Jesus, que vive e reina para sempre. Amém. Vamos agora também fazer com toda piedade a consagração a Nossa Senhora, colocando a vida dos sacerdotes aqui presentes, o padre Cláudio, do Mosteiro de São Bento, em São Paulo, e também o padre Frei Geraldo Monteiro, de Santa Bárbara do Oeste. Muito bem. E Padre Rubens Gomes, que está ali, fazendo hoje 52 anos de vida sacerdotal, de vida religiosa. Que Deus o abençoe na sua perseverança e fidelidade. Rezemos todos, colocando você e sua família nas mãos de Nossa Senhora. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo,
em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos minha língua, para que sempre vos louve e propague vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora, O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. Vamos saudar Nossa Senhora, quem está feliz aqui no santuário, saudando Maria, a mãe querida de todos nós. Viva Senhora Aparecida! Viva! E o padre nos despede nesta celebração e depois o padre vai dar a bênção dos objetos de devoção. A todos vocês, minha saudação por honra de Nossa Senhora Aparecida, de paz e bem. Graças a Deus. Viva Mãe de Deus e nossa, sem pecado concebida.